Episódio de hoje, o aluno novo. Bom, gente, então hoje o conteúdo foi representando as frações. Entenderam? Então, se eu pegar 3 oitavos de 24... Oi, tudo bom? Aluno novo, tudo bom? Qual é o teu nome? Wendel. Wendel? Que escola tu veio? De Jacuí. Pode sentar ali. Aqui é o Enzo Roberto, ali é o Nicolas. Depois eu te apresento os nossos colegas. Bom, então, gente, vamos copiar a atividade, esse cálculo aqui no caderno, para ter uma ideia de como fazer os exercícios. Copiaram, gente? Sim! Tá comendo chocolate. Mas não é hora da merenda ainda. Física? Ui, quem foi que respondeu ali? Ih, bateu, gente. Tá.